nosso canal. Estamos aqui mais uma vez para começar um vídeo diferente dessa vez. A gente vai fazer o Natal em quatro partes. Gabriel, não se concentra. Vem aqui, amor. Vamos fazer o nosso Natal em quatro partes. A primeira parte, a gente vai mostrar tudo que a gente comprou, as nossas compras. A gente foi na 25 de março. A gente comprou tudo, gente. Chegou lá, Gabriel. Não deu pra filmar. Não deu pra filmar porque cada corredor, gente, lacrado de gente. Não tinha nem como pegar celular. Gente, eu nunca vi uma coisa daquela. A gente achou que ia estar vazio, que ia estar tranquilo. Mas, gente, pra você comprar ou pegar alguma coisa, você tinha que ficar assim, andando assim, ó. Não, Véi, surreal. O carrinho da própria loja não cabia dentro da loja. Então a gente cancelou, mas a gente ia filmar pra vocês a saída lá no... Na 25, foi bem legal, mas a gente trouxe um monte de coisas. Só pisaram no pé dos outros. E enfim, aí a gente agora vai mostrar pra vocês tudo que a gente comprou, o nosso tema do Natal esse ano. A gente também vai dar várias dicas aí pra vocês que gostam de Natal, de decoração, tipo, Gabriel. O que vai usar, o que não usar. O que eu tô fazendo nesse vídeo, né, gente? Você tá coadjuvante, entendeu? Porque olha aqui, tem muita coisa pra abrir e eu não vou ficar abrindo sozinha. Aí eu falei, você vai ficar assim, vamos abrir tudo e mostrar pra galera. Então, segue aí o vídeo. Nazaré Tedesco. A missão agora é abrir tudo. Vai, começa, vai pular de lá. O ruim de abrir... O ruim de abrir é ter que jogar as malas fora. Não, vai guardar. Vamos guardar aqui naquele saco, ó. Sério? Claro. Falaram. Mas depois tem que botar. Ó, galera, a gente vai... Vamos guardar as embalagens todas nesse saco. Olha, pessoal, porque do nosso depois, canal. Pra guardar, é muito, muito ruim. Então é isso. Então agora vamos guardar... Vou passando e vou tirando as bolas, jogando aqui. Ixi, zero que vai. Ruim a bola ficar na mesa, né? Aí depois que a gente abrir tudo... A bola na mesa. Depois que a gente abrir tudo, a gente vai fazer uma tour aqui em cima da mesa, mostrando cada detalhe, tudo que a gente comprou, o que vai usar, para que vai ser feito, e é isso. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. A gente já abriu mais da metade aqui das coisas e aí eu queria dar uma pausa pra mostrar pra vocês esse trem que a gente comprou pra colocar embaixo da árvore. Nossa, achei que ele não tivesse vindo. Sério? Né? Aquele trenzinho por enquanto. Igualzinho do desenho que a gente tava vendo aqui hoje. Qual? Ah, é! É mesmo, que embaixo da árvore tava virar, rolando. Véio. Gente, esse trenzinho aqui a gente comprou pra, tipo, sei lá. Pra enfeitar. Pra enfeitar, porque trem combina muito com o Natal e pra poder trabalhar, pra vida, poder... Né? É, da vida. Dá isso pra colocar aqui, ele ao redor da árvore. Ah, e a árvore vai ter que puxar mais pra cá, porque ele tem que fazer a volta. É. Vai ter que botar ela mais pra cá, nem pensei nisso. Tem que ver o tanto que veio de trilho. Né? Vou abrir agora pra vocês, peraí. Isso, boa. Reis dias depois... Ó, gente, o trem ganhou vida. Ó, PTT, você vai que ela olha? Vem, vem. Tá olhando pro vídeo. Que vem, neném, aqui. Tá olhando, não. Eu não vou levar. Olha que legal. Tá faltando ainda um pedaço, né? Resumo da obra: tudo aberto. Tudo despacotado. Todos os pacotes aqui nesse sacão. Pra gente guardar tudo depois de novo. De volta. Bora, tá começando, tá acontecendo. Cancela aí. Agora, peraí. Para aí. Ô, velho, tô falando sério, amor. Olha aqui. Bora pegar aquele negócio pra botar aqui, ó. Galera, depois que a gente montou o trenzinho, a gente deu uma pausa, todo mundo foi almoçar e prometemos que depois do almoço a gente continuaria o vídeo. Mas aí, vou mostrar pra vocês onde é que tá Gabriel. Pera. Então vamos nós continuar o vídeo aqui, ó, já separamos tudo, tudo mesmo, ó, luzes, ó lá, bolas, enfim, tiramos da embalagem e das etiquetas, que é o pior, mas já tá tudo separadinho pra mostrar pra vocês. Ó, a árvore tá aqui e o tema dela esse ano vai ser candy, a gente vai colocar vários doces, inclusive tá pra chegar vários doces, tá, que eu comprei na internet, mas já temos bastante coisa aqui, ó, a gente tem um monte de coisa, então eu vou começar por aqui mesmo, ó. Aqui, a gente tem várias correntinhas assim, ó, com bolinhas, gelo, sinos, inclusive essa soltou, vou colar.
várias correntinhas, porque isso aqui dá muito volume, provavelmente no dia da decoração, porque hoje eu vou fazer só mostrando tudo, mas no dia da decoração, que vai ter um próximo vídeo da decoração, eu vou mostrar pra vocês aonde que elas vão ficar, ainda não decidi. Mas pra árvore de Natal, já tá tudo separado aqui, esse lado aqui é só coisas da árvore, gente. Vocês acham que é muito, mas na hora que coloca na árvore, toma tudo, porque a árvore é muito gigante. Ó, então aqui a gente tem bolas vermelhas, gente, sempre compra bola vermelha grande, ou vermelha, ou enfim, a cor que vocês forem colocar na árvore de vocês, invistam em bolas grandes, porque bola grande toma um espaço de duas bolas pequenas, então quanto mais bolas grandes, melhor, entendeu? Quanto mais bolão mesmo, é porque eu não achei bola maior que essa ainda, mas eu queria maior, então assim, esse ano tem bastante bola vermelha, ó, bastante bola branca, e como eu falei pra vocês, que o tema é candy, o tema é doce, né? Não falei pra vocês ainda. Então, eu comprei vários enfeitezinhos simbolizando como se fosse um doce. Sabe aqueles doces americanos? Ó, e aí a gente tem aqui pirulitos. Eu achei muito massa esse pirulito. Olha só, galera. Eu achei na saída da loja, eu não tava nem contando com esse pirulito. Quando eu tava saindo, eu vi uma caixa cheia de coisa listrada. Na hora que eu peguei, que eu vi que era um pirulito, eu falei, não acredito. Olha, achei o pirulito. Aí aqui a gente tem aquelas bengalas tradicionais. Na nossa terra, isso aqui é bengala. Não sei como isso chama na sua terra. Também é? Ó, aí eu comprei tanto da fininha, como comprei assim, da mais grossa também, pra dar bem volume mesmo. E aí a gente tem essas bolas brancas pra parte de cima. A gente também vai colocar muito soldadinho esse ano, porque tem tudo a ver, né? Tanto que ele já vem mais ou menos nas cores, ó. Ó, bastante saudadinho, tem essas bolinhas ho-ho, e aí a gente tem essas balinhas, lembra que eu falei pra vocês que eu comprei mais, eu comprei umas bem grandonas, não sei se vão chegar a tempo, mas eu comprei, aí tem bolas assim, ó, mais sofisticadas, tem bolas em formato de flor, achei bem legal também, essas bolas em formato de flor, eu vou colocar elas na árvore pra combinar com os galhos, que eu vou mostrar pra vocês já já, e aí a gente tem bola verde. E aí a gente tem esses dois laços que eu comprei pra combinar com os docinhos e pra combinar com o tema. Comprei esses dois laços pra transpassar na árvore. E aí eu vou deixar ele aqui. E aí a gente tem laço também, que eu acho que esse aqui vai pro teto da árvore. Não vou colocar estrela esse ano. E aí a gente tem esses dois aqui, que é bem no tema, eu achei bem interessante. Ó, esses dois enfeites de árvores. Enfim, tem cerro, achei bem legal. E aí também, gente, uma dica legal são esses galhos, ó. Porque os galhos, eles dão uma preenchida onde tem buraco, sabe? E isso é muito massa. Então, você compra assim, ó, galho solto mesmo, avulso. E aí, onde tiver um buraco, você abre bem, tá? Aí, onde tiver, tipo, um buraco bem grande na árvore, ó, você consegue colocar o galho consegue meio que maquiar, sabe? Ele meio que dá uma maquiada no buraco. Então, aqui a gente tem galhos de todas as cores, a gente tem das cores do tema, claro, tem branco, tem vermelho e tem verde. Vou mostrar um por um pra vocês, olha, vários modelinhos, a gente tem esse modelo, a gente tem do mesmo modelo, só que na cor verde. E esses galhos aqui, galera, eles abrem muito, tipo assim, aqui tá, ó, se você ver aqui, olha o tanto que ele abre. Cada um desses você pode abrir bastante assim, ó, pra deixar bem grandão na árvore, vai ficar bem legal. E aqui a gente também tem esses vermelhos aqui também. Então, todos esses são maleáveis. Você abre bastante, certo? E aqui também, ainda na decoração, aqui embaixo, tem esses que a gente chama de festão. Isso aqui também é um ótimo investimento, ó, pro Natal. Você compra ele solto. E uma dica é, compra solto e decora em casa. Tipo, como eu tenho muita bola e muita coisa, o que é que eu vou fazer? Eu mesma vou decorar e vou decidir aonde é que ele vai, entendeu? Se você quiser comprar já pronto, vende. Mas eu acho muito caro. Então, eu prefiro sempre decorar em casa mesmo. Aí, aqui tem um monte desses festão aqui de baixo, ó. E também temos o festão pronto. O festão pronto, que é esse aqui, ó. Que é o galho já duro. Também é um ótimo investimento. Ó, ele já é duro, tá vendo? E esses galhinhos todos abrem. Então, eles ficam bem legais. Ó, ainda tentei aqui do Halloween. Eles abrem muito. E aí, é uma ótima pra você colocar tanto na lareira, quanto lá fora. Tipo fazer uma guirlanda bem grandona, sabe? Esses galhos também são maravilhosos. Aí, passando pra cá, a gente tem o trenzinho que vocês já viram. E esse ano, eu quis investir muito nas luzes de Natal. E aí, eu comprei essas cascatas aqui. Que eu não sei se eu colocar na tomada, vocês vão
Vocês vão ver a cor, mas eu comprei essas cascatas pra colocar na parte de cima, pra ficar tipo esse na caixa, tá vendo? Pra colocar na parte de cima da casa, que a gente também vai filmar em um outro vídeo pra vocês a decoração da área externa da casa. E aí a gente tem, ó, dá pra ver, ó, a gente tem essas luzes de Natal. Gente, vai ficar muito lindo lá fora, ó. E aí a gente tem essas. Aí a gente tem dois estilos de pisca. Esse pisca aqui são 5 metros, que eu comprei esse ano pra colocar na árvore. E os maiores eu vou colocar lá fora. Então a gente tem esse pisca aqui. Eu gosto sempre dessas cores. Não gosto muito colorido, eu gosto mais assim. A luz mais quente. E aí temos esse. E tá bem combinando com esse. Esse pisca aqui vai pra árvore. Minha árvore pega umas... quase todas essas caixinhas. Ó. E aí a gente tem esse pisca aqui, que era meu do ano passado. Que eu vou usar lá fora pra decorar. Então eu nem comprei mais. E esse aqui também é bem parecido o tom. É tudo igual. Ó. E aí eu comprei... é, ainda pra pular fora, esse laço, ó. Esse laço é muito lindo. Esse laço vai ser um tchan, porque eu vou fazer uma árvore lá fora. E aí eu vou colocar esse laço lá fora nessa árvore, ó. Ficou bem legal, né? E aí a gente tem também luzes de LED. Ui! Luzes de LED pra enfeitar os coqueiros. Então, assim, uma dica boa. Luz de LED é bem melhor do que mangueiras, porque a mangueira é muito mais cara e a luz de LED faz o mesmo efeito ou até mais bonito, que eu gosto que fique bem neonzão. E essa luz de LED, ela faz esse efeito. Eu vou ligar aqui pra vocês verem. A tomadinha dela tava aqui agora, aqui, ó. Você conecta aqui na tomada. Essa luz de LED é bem legal, gente. Pera aí que eu tô segurando o celular e tentando encaixar. Ó, encaixei. Vou levar aqui na tomada. Ó, que legal. Isso é porque tá de dia. Mas, nossa, fica muito lindo isso aqui à noite. Então, isso aqui vai pros coqueiros também. Ó, que legal. Aí, vamos agora nesse mesmo vídeo. Aqui vocês já viram, né? Agora a gente vai pra essa parte aqui. Essa parte aqui, gente, é mais ou menos tudo que eu vou montar. Porque lá fora eu vou colocar uma guirlanda. Eu vou usar isso aqui na entrada da porta. E eu mesma vou fazer à mão, tá? Essa guirlanda. Inclusive, no dia que estiver pronto, vou mostrar pra vocês no dia que eu for decorar lá fora. Aí, aqui, ó, a gente tem bolas grandes e médias no tom, ó. Bolão, porque na guirlanda é muito bonito o bolão. A gente tem aquele mesmo laço, ó. A gente tem esse pisca vermelho, que é diferente, que eu comprei pra botar na guirlanda mesmo. Tá vendo? Essas bolas. E aí, o que eu tenho aqui também? Mais bolas pra guirlanda. Que tá meio que junto aqui, mas é pra guirlanda lá fora, tá? E aí, eu aqui também tem, ó, peraí, deixa eu separar pra vocês entenderem. Um ótimo investimento de Natal são velas, pra dar um clima bem natalino. Então, assim, eu comprei bastante vela. Ainda não decidi também, no próximo vídeo de decoração, vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer com essas velas. Aí eu comprei velas. Pra parte da lareira, eu comprei vários bonequinhos assim, ó, pra colocar na lareira, os soldadinhos. Comprei lampião, né, lamparinas. Aí eu comprei fitas pra transpassar. Olha aqui a fita que eu usei pra fazer a primeira guirlanda. Aí eu comprei fita pra transpassar na lareira. E enfim, tá chegando mais velas também, que eu vou colocar embaixo ali na lareira. Isso vocês vão ver também no próximo vídeo de decoração. Comprei castiçal pra colocar na mesa de jantar. E comprei essas árvores de Natal também pra mesa de jantar. E aí vem também esses Papai Noéis, ó, pra colocar junto. E comprei essa faixa, isso aqui, essa plaquinha que eu achei muito graciosa. Então eu comprei Natal, celebrar a vida, espalhar amor. Celebrar a vida de Jesus, né? Porque é o nascimento dele, então que saibamos que no Natal temos que ter muito amor. Não só no Natal, né? O ano inteiro, mas no Natal é especial demais. Transbordar e espalhar amor. Achei linda essa plaquinha. Eu vou saber também no dia da decoração onde que eu vou colocar. Aí aqui a gente tem esse tapete que eu achei bonitinho, comprei. Eu fiz um rolê mesmo de tudo que eu comprei, né? A maioria é tudo da 25 de março. Então vocês podem ir lá que vocês vão encontrar muita coisa. Muita coisa não vai mais achar, tipo essa bola. Era a única que tinha no estoque. E, enfim, só pra vocês verem aí. Nosso tema esse ano que é candy.
Aqui estão todas as decorações. A árvore ainda está impecável, pronta para ser decorada. No próximo vídeo vocês vão ver como vai ficar essa árvore, que linda. Ali nós temos pisca. E aqui, né, voltamos novamente à guirlanda. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido esse estilo de vídeo, que foi mesmo para mostrar para vocês o tema e tudo que eu comprei, né? Porque eu achei mara e queria compartilhar com vocês que gostam, né, desse tipo de vídeo. E quero dizer para vocês que eu sou a única que está acordada nessa casa, nesse ambiente. Está todo mundo dormindo. Eu vou fazer uma tour para finalizar o vídeo para vocês verem que não é minha mentira, tá bom? Um beijo, se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho para novos vídeos, compartilha pra galera, comenta bastante, tá? Que esse canal foi feito pra vocês, tá bom?